Sob a proteção de Deus, em nome do povo brasileiro, iniciamos os nossos trabalhos. E milhões de brasileiros não tinham o que comer no café da manhã, no almoço e no jantar. Ao final dos dois mandatos do presidente Lula, as famílias brasileiras não tinham o que comer no café da manhã, no almoço e no jantar. E isso é cuidar das famílias brasileiras. E obrigado a todos pelo apoiamento, como Kim Kataguiri, gay. Kim Kataguiri, gay. Kim Kataguiri, gay. Estou pasmo. Todos nós sabemos, tem dado orgulho de gritar e dizer Kim Kataguiri é gay. O Kim Kataguiri. Tá aí o deputado Kim. Kim Kataguiri é gay. Aqui tem a galera comunista, tem a galera petista, a galera socialista, a galera direitista, a galera ultradireitista. Tem puta, tem corno, tem viado. Funciona assim a biqueira. O usuário vai até a biqueira, dá o dinheiro pro traficante, o traficante entra no beco e volta com 60 gramas de maconha. Maconha prensada. É isto aqui que está em minhas mãos. Aqui você consegue fazer, quem gosta de dar um tapa, sexo, mais de 200 cigarros de maconha. Porra, tudo isso? Que o projeto que visa acabar com a saída temporária, na verdade, tende a aumentar a criminalidade no Brasil e explodir o sistema prisional, que é uma situação de superlotação e absolutamente precária. É só não matar, não roubar, não estuprar, não traficar, que não, gente, vai ficar superlotadinho. É verdade. Queria eu ter o tempo de liderança também, igual o pastor tem, mas não tenho liderança nem em casa, mas fazer o quê? Cara, eu sou um merda, meu irmão. Eu espero, senhores, sexo nesta comissão para que os nossos alunos possam aprender sexo nas escolas de crianças de 5, 6 anos de idade e ideologia de gênero. E não matemática, português, ciência. E olha a notícia que saiu hoje. Kim Kataguiri é gay. E o clima é de grande tensão. São os pais que dão em casa. Pro pipoqueiro, pro jardineiro, pro pedreiro, pro servidor público. Fantasiado de pedreiro. E aí? Isso que o presidente Lula está fazendo. Atrás do senhor tem uma foto que é o patrono da educação. É o maior sociólogo do país. Esse nos inspira, assim como Paulo Freire. Eu apenas lamento que, enfim, uma comissão tão importante tenha na sua presidência alguém que não tem nenhum compromisso com a educação e o histórico de terraplanismo e de distração de temas que são fundamentais para a sociedade brasileira. Infelizmente, as verdades precisam ser ditas. Dá para nós também, não é mesmo? Eu preciso agora falar. Deputada Sam, não sei se você percebeu, mas nenhum, absolutamente inclusive dos seus colegas, fizeram ataques com relação pessoais à presidência, e concordo que é um direito seu. Só que foi um compromisso feito por todos. Inclusive, eu estou feliz quanto a isso. Que disseram que deixariam divergências políticas, partidárias, ideológicas, pessoais de lado. E a senhora profere isso. E te respondendo, que aí você me dá esse direito também de responder, se eu com 1,5 milhão de votos não posso estar aqui, fica complicado, né? Então, a minha representação, de fato, ela é dada não por você, mas por quem votou em mim. Eu estou aqui. Deputado, Otônio, eu apenas lamento, não é mesmo? Ok, é o seu direito, eu também lamento por muitas coisas, e nem por isso eu falo. Deputado Otônio de Paula. Ou fumar uma maconha, ou tomar um chá de cogumelo, ou os dois, porque só deve viver doidão, pô, porque não é possível. Aqui nós estamos no rame-rame. O Brasil tem 600 campi de Instituto Federal. E o presidente Lula agora autorizou a implantação de mais 100. Queira Deus que possa nós estarmos construindo, como disse ele, 1 milhão, ou melhor, mil cursos de institutos federais. Quer dizer, 1 milhão. Nós temos 600 mil, 700, e construir 1 milhão, que é a meta do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Ontem eu fiz uma reunião para discutir inteligência artificial. E é um tema tão complicado para minha cabeça, que eu disse para os caras o seguinte: eu estou cansado de ouvir teoria. Eu estou cansado de ouvir falar nesse bicho de inteligência artificial. Um país que tem tanta gente inteligente, para que precisa de inteligência artificial? Por que não utilizamos da inteligência humana que nós já temos aqui? Moradia, vestuário, alimento, educação, saúde. Picanha para todos, cervejinha. Um pino de cocaína. Para uma família padrão, homem, mulher e filhos.
agora com o Lula tá cumprindo a promessa, porque nós estamos no segundo ano de mandato. Sabe o que ele fez? Nada. Essa é que é a verdade. Se o pai da mentira é o diabo, o atual presidente Lula deve ser o avô da mentira. Porque não dá pra mexer em isenção, em faixa, sem previsão orçamentária. É muito óleo de peroba. Porque o nosso compromisso, o compromisso do presidente Lula, prometeu isenção até 5 mil e não cumpriu. Você, que anda com a droga no bolso, que anda consumindo na rua, se andar, depois que aprovar, se andar com droga, não tem nada contra. Eu te amo, I love you. Os senhores serão recebidos com bala, força e honra! E obviamente que nem sempre discutir segurança pública é defender os policiais. A gente precisa pensar outra alternativa. What? What the fuck? Preciso dizer que esta comissão é para defender direitos humanos, senhora presidenta. E não é possível ouvir aqui nessa comissão que é natural, que é legal, que é bonito matar alguém. Gente, lá na minha região tem morrido um tanto de vagabundo que não faz falta nem pra mãe, que dirá pra sociedade. O atual modelo de segurança pública é um modelo de encarceramento em massa e de letalidade, especialmente contra pobres, negros, moradores das favelas e periferias do nosso país. 800 mil presos no Brasil. Deveria ter 2 milhões que tem de vagabundo infernizando gente boa nas ruas. Tem uns aqui que trocado por esterco é caro. Mas como que isso é possível considerando que a gente tem a superlotação nos presídios? Ora, falta construir mais presídio. Não tolerar aqui dentro da comissão nenhum tipo de baderna. Eu espero que isso seja aplicado para todos os lados, tanto para quem é oposição ou situação. Porque fazendo isso, vamos manter um equilíbrio. 20 minutos depois. Deputado, por gentileza. Por gentileza. Aqui, ó. Restabelece, eu tô segurando o tempo. Por gentileza. Porque fazendo isso, vamos manter um equilíbrio. Vamos manter um equilíbrio. Vamos manter um equilíbrio. E não é possível ouvir aqui nessa comissão que é bonito matar alguém. O policial foi lá cumprir a missão dele. Eu gargalhei, me diverti até quando a reportagem começou a mostrar dos presos fugindo e a PRF e o BOP sapecando. É muito divertido. E agora, no plenário da Câmara dos Deputados, os deputados petistas admitem. Kim Kataguiri é gay. Pra nós acabar com essa folia, com essa festa, com essa farra, com essa bagunça. Que Deus abençoe esse parlamento, os parlamentares que estão aqui e que nos proteja de todo o mal. Thank you.